8 da manhã. Hoje vamos arrancar pelo último dia, em direção ao Porto, mas antes ainda vamos passar por Pousada de Baldeão. Vamos fazer aquele desfiladeiro daquela rua estreitinha até Caim Baldeão, acho que é assim que se diz. Hoje ainda vamos passar novamente por Riano e só depois é que vamos deslocar-nos para o Porto, que infelizmente estes dias passam rápido. Por isso, continuem aí desse lado e vejam o resto da nossa viagem aqui aos picos da Europa. Ele nunca compra nada. Só está a ver. Bem pessoal, já saímos de Potes, hoje o nosso dia temos pela frente 107 km até Riano e depois ainda os meros 500 km mais ou menos até chegar a casa. Como ainda temos aqui um tempinho até ao próximo ponto, vamos falar aqui um bocadinho. Eu no final do vídeo depois vou tentar carregar aqui para o YouTube o track do nosso percurso, com os trajetos, com os pontos, e vou tentar também arranjar aqui uma imagem do mapa. Isto porquê? Porque para além de termos o percurso gravado aqui no GPS ou quer no telemóvel, convém termos uma ideia de onde se situa cada ponto, para nos podermos orientarmos caso aconteça alguma coisa aqui com o GPS, podermos nos orientar e saber mais ou menos para que lado é que temos que ir e ter noção dos diversos pontos por onde andamos aqui nos picos. Eu quando estava a planear aqui a viagem aos picos da Europa, decidi mais ou menos como é que haveria de fazer aqui esta parte do mapa, por isso tinha decidido já pelo menos três cores. Ou seja, a parte branca iria ser a do primeiro dia até Riano, a segunda parte seria de Riano até Cangas de Onís, seria vermelho, de Cangas de Onís a Potes seria amarelo e depois de Potes novamente até Riano seria o azul. Por isso, vocês podem ver, cá está aqui a imagem que eu decidi escolher para vos mostrar mais ou menos aqui como é que seria aqui o percurso dos picos. Por isso temos ali então a branco a parte até Riano, que foi o primeiro dia, e depois o percurso sempre para norte. Temos aqui vários pontos, temos miradouros, temos ali o Stelvio de Cacielos, temos o desfiladeiro de Los Beios até Cangas de Onís e depois aquela parte que vai ali até Cova Donga e depois lá em cima até aos lagos, que foi uma desilusão, confesso-vos, mas vai ter que ficar para a próxima. Retomando para trás até Cangas de Onís, ou aliás Soto de Cangas, que foi onde pernoitámos, tem ali o símbolozinho dali do alojamento. Segundo dia está em amarelo, foi o percurso que a gente fez, também tivemos alguns miradouros, depois descemos ali o desfiladeiro de La Ermida até Potes, Potes visitámos aquilo também, tem o alojamento antes, que é ali em Soto de Potes, ou não, ou Seijo de Potes, é assim acho eu. Os nomes espanhóis eu não decoro muito, mas vocês já viram no vídeo anterior. Depois temos ali um percursozinho amarelo mais para o centro dos picos, que é onde fica Fuentedei. O terceiro dia temos então aqui em azul, tem vários desfiladeiros, tem várias subidas em S também, como estamos agora aqui a percorrer também. E depois temos o Mirador del Corso, e depois temos ali até Portilla de la Reina, e depois o desfiladeiro de Caín, que vai dar a Caín de, como é que se diz, Pousada de Caín. Depois então cortamos novamente aqui para o lado este, não, para o lado oeste, perdão, e depois iremos juntar-nos aqui novamente, aqui perto do percurso que fizemos no segundo dia, de Riano para Cangas de Onís, e depois descemos novamente até Riano. Eu acho que isto é importante porque, como eu disse há pouco,
temos o nosso percurso, por qualquer motivo o GPS perde sinal, avaria, se não temos telemóvel, então temos de ter noção mais ou menos por onde é que andamos, e sempre que paramos em algum sítio sabemos mais ou menos em que posição daqui do Parque Natural dos Picos da Europa é que a gente se encontra. Ok pessoal, fiquem aqui com uma ideia, pá, foi o melhor que eu consegui fazer, mas dá para perceber bem como é que é aqui o percurso aqui dos Picos da Europa. Infelizmente falta muitos sítios para visitarmos, tipo Sotres, o Mirador de Santa Catalina, mas 4 dias não dá para visitar tudo, isto é mesmo enorme, por isso vai ter que ficar mais pontos para a próxima viagem que a gente faça aqui aos Picos da Europa. Vamos já parar aqui neste miradouro. Eu esqueço-me é do nome deles. Tem que ver aqui no GPS, está aqui marcado. Só que não vamos é ver nada. E vou é vestir o forro. Tá, eu venci o forro, está fresquinho, tá. É aqui o miradouro. Ah. Ah, não tem frio, está é fresco. Mirador del Corso, é isso, já não me lembrava do nome. Vamos parar aqui um bocadinho. Opa! Buenas! E fica aqui esta paisagem. Não dá para ver muita coisa. Mas deixa-nos apetite para cá voltar. Numa próxima viagem. Já vou pôr aí uns autocolantes 206xistas e do faça você mesmo. Tem aqui o quilómetro, zero em chaves. Sem conhecidos. Não estou a ver assim de repente. E conhecidos de repente. Não. Agora vamos deixar aqui a nossa marca também. Aí. Aí está. MCX nos Picos da Europa. Faça você mesmo. Do ladinho aqui. Bem, afinal o senhor e a esposa tinham razão. Apareceu-nos ali um casal português numa GS com as filhas também numa 310, já vêm desde Leiria. E ele disse que a partir daqui de cima que estava sol, ó, e cá está. Ali no miradouro do del Corso não dava para ver assim grande coisa. E agora nem 2 km já andamos. E já está aqui este sol, já está aqui a começar a brilhar. Agora acho que vai estar sempre sol também, para lá. Agora vamos em direção a Riano. Aliás, antes ainda vamos ali à pousada de Valdeão. E só depois é que vamos para Riano, e Riano acho que estão 23 graus para lá. Pô, como é que de um lado da serra, daqui da montanha, está aquele tempo e deste lado está completamente sol. Mas pronto. Agora vamos aproveitar aqui estas curvinhas. Portilha de La Reina. Agora tem aqui um desvio. Daqui ali é. É ali à frente, depois do rio. E aqui à direita vamos para o Caíno de Valdeão. Aqui é um desfiladeiro muito estreitinho. E viramos aqui. Podem já ver como é que é a estrada a partir daqui. Ora, e faltam 30 km para chegar mesmo ao final da estrada, porque acho que depois a estrada já não tem saída. Vai mesmo dar no meio de dois maciços lá dos Picos da Europa. Mas podem já ver, ó, começa aqui assim.
fresquinho. Está aqui uma tosta. Está tosta. Como é que me enganei? Oi? Ah, categoria. Uma pontezinha. Mais uma vilazinha. Hã? Mais bonita que Cangas. Fora a ponte romana que lá tem Cangas, de resto. Vamos tomar um cafezinho primeiro. Legal, olha. Pousada de Valdeão, está feita aqui a visita e agora vamos para Caína então para fazer a ruta e passar mais por um miradouro e por uma coisa dos lobos que eu ainda não sei ao certo o que é, mas já lá vamos ver. Estou num campo de futebol. Passava para jogar futebol aqui com a moto. Aqui a Dalila, a fotógrafa de serviço. É muito Ana tirar a foto. Ai. É daqui uma tendazinha. Para estas paisagens.
só se ouve mesmo o vento. Aqui é descida. É o Chorco de Los Lobos. Foi aqui que 1610 se caçava os lobos, aqui nos picos da Europa. Bem, pessoal, eu não sei mais ou menos aqui a história, o meu espanhol não é assim tão bom, mas basicamente isto era uma estratégia que o pessoal daqui que vivia aqui nas montanhas utilizava para caçar os lobos. Eles de qualquer forma os encurralavam aqui nestes paradões de madeira, iam fazendo com que eles viessem aqui. Eles iam encurralando-os então para aqui, de maneira a que eles entrassem ali naquele buraco e caíssem no fosso que está ali do outro lado. Então eles entravam ali pelo lado de dentro, pelo aquele buraco, e caíam aqui neste fosso, vocês podem ver. Vou tentar andar aqui por cima sem cair. Lá está, aquele buraco ficava ali por dentro daqueles paradões de madeira. E eles então, os lobos, caíam aqui dentro deste fosso e então ficavam aqui encurralados, onde os caçadores podiam entrar ali pelaquela porta ou os matavam daqui de cima e depois abriam aquela porta e tinham acesso a eles. Isto basicamente era uma estratégia para usar para caçar os lobos. E agora chegou aqui uma excursão em que tem ali o guia em espanhol, claro, e eles estão ali a explicar como é que era aqui a história. Podem ver aqui assim. Basicamente, pessoal, é esta a história, resumida, tudo para caçar aqui os lobos aqui da montanha. Volveremos, claro que sí. Venga. Vamos, vamos. Hasta luego. Hasta luego. Una libra en las compras de nuevo. Bem, penúltima paragem, Mirador del Tombo, altitude 830 metros, pensei que fosse maior. Buenas, olá. Entramos outra
Oh, a língua portuguesa. Já nos encontramos na lagoa. As coisas lagoas, exato. Dali lá a fotógrafa novamente. Qualquer sítio que pare, tem que pedir sempre para tirar fotos. Está muito bem. Será? Mais valia trazeres a máquina fotográfica. Agora sim, a penúltima paragem, que é aqui o miradouro de Valdeão. Aí é tão rápido, e é tão distraído, nem vi. Lá vamos nós, aqui para o meio do nevoeiro, parece uma cascata aqui a descer a serra. Este ventinho é gelado. Já está centradinho, tá? Onde é que anda a minha pendura? Estou chegando. Sempre à tua procura. Bem, resumidamente, estamos no local onde a nossa viagem aos picos começou. Como podem ver, aqui Riano, para nós foi a cidade mais bonita, ou a localidade, ou vila, como assim quiserem chamar. Seguidamente fomos para Cangas de Onís, depois para Potes. Cangas de Onís é mais citadino, eu acho. Sim. Para além daquela ponte romana que lá tem, é assim mais citadino. Potes também já é mais bonito, já é mais rural. Percorremos ali os picos todos, depois vocês vão ver isso tudo seguidinho aí no vídeo. E agora estamos aqui novamente em Riano para seguirmos para o Porto. Espero que tenham gostado daí das paisagens, das fotografias, das nossas peripécias. Não foram assim muitas, aliás, ainda foram algumas, mas não deu tempo para gravar tudo, ok pessoal? Espero que tenham gostado. Aconselho a virem fazer aqui a viagem aos picos da Europa, porque vale a pena. Ok pessoal? Desta a gente se despede. Não sei se tens alguma coisa não a dizer. Não nos vamos despedir, porque temos que voltar. Temos que voltar daqui a 2 anos. Para ver os lagos. Para ver os lagos, porque não conseguimos. Ok? Um grande abraço pessoal e até ao próximo vídeo. Beijo. Espero que tenham gostado mais uma vez e até à próxima. Tchau. Fiquem bem.